I am is a man. I want the world in my hands. I hate the Oi, gente, bem-vindo ao meu canal. Bom, oi, viajante. Oi, gente. Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Júlia, eu tenho 15 anos e tô... Tem um bicho andando na lente da minha câmera. Tô no segundo ano do colegial, vou fazer intercâmbio esse ano. Tô indo pelo experimento, vou pros Estados Unidos, não sei quando, não sei pra onde, não sei nada, porque não tenho família ainda. E desculpa se eu não olhar muito pra câmera, porque eu não tô acostumada a gravar esse tipo de vídeo, sabe? Júlia, por que você tá gravando vídeo? Por que você vai fazer um diário de intercâmbio? Então, gente, através de muitos diários de intercâmbio, muitos mesmo, eu assisti muitos, decidi que eu realmente queria fazer um intercâmbio. Eles meio que são como uma preparação, não uma preparação, mas uma ideia de como vai ser, sabe? Você assiste e você fica, ah, tá bom. Vai ser bom, vai ser da hora. Só que muitos dos diários que eu assisti, eu sempre sentia que estavam faltando alguma coisa, sabe? Algum comentário que podia ser feito e não foi. Então, o objetivo desse diário de intercâmbio é compartilhar com a minha família, meus amigos e com você que estiver me assistindo, minhas experiências, aprendizados, coisas novas e tudo da maneira mais verdadeira possível. E eu vou tentar gravar, sim. Tipo, sei lá, uma vez por semana, uma vez por semana. Por que eu decidi fazer intercâmbio? Bom, quem me conhece sabe que gosto muito de conhecer novos lugares, viajar, conhecer pessoas, culturas e aprender idiomas, né? Eu gosto do novo, eu gosto de explorar, da emoção. Faz meio que um tempo que eu sinto que eu precisava sair da minha zona de conforto. Eu acho que isso vai ser perfeito porque, cara... Vai ser perfeito. Bom, o processo foi o seguinte: eu cheguei, fiz uma prova de inglês, né, que é o SLAP test. Foi fácil, por conta do meu nível de inglês, que eu faço inglês desde pequena. Uma prova com reading, listening, tudo de alternativa. E foi tranquilo pra mim, eu errei umas duas questões só. E aí é meio longuinha, chatinha de fazer. Depois disso, eu passei, eu podia escolher qualquer país. Primeiro eu escolhi a Alemanha, mas eu ia me dar mal na escola, né? Então, aí depois eu escolhi Estados Unidos. Depois de escolher, eu preenchi o application. Pra quem não sabe, o application, ele é um documento gigante. Que, tipo, ele varia de acordo com a sua agência ou organização. Não sei direito, só sei que os applications são diferentes. Mas é um documento que vai ter todas as suas informações, informações da sua família, informações médicas, acadêmicas. Vão ter perguntas que você tem que responder, e é tudo pra você escrever mesmo, sabe? E tem que ser em inglês, ele é todo em inglês. Tem a carta, né, que você escreve pra sua host family. Foi fácil também. Você tem que escrever sobre você, seus gostos, o que você faz no dia a dia. E é bom lembrar que é muito importante que você seja verdadeiro em todas as suas respostas, porque ele vai servir pra sua organização americana encontrar a família ideal pra você, uma família que combine com você. Eu vou falar sobre a reunião pré-embarque, que aconteceu há alguns dias, eu não lembro quando. A gente foi lá pra reunião, teve um lanchinho lá antes, tava assim. E depois a gente foi meio que pra uma sala. As moças que trabalham na agência, na experimento, elas passaram em slides e falando as regras do programa de intercâmbio. E são básicas, sabe? Não pode beber, fumar, fazer sexo. E a gente também ganhou um kit da experimento, que eu já personalizei, né? Eu espero que seja bonitinho. Essa aqui é minha mochilinha do experimento. Eu coloquei tudo isso. E então, aí tem esse compartimento. Eu gostei dela porque ela é grande. Cabe bastante coisa. Tem esse compartimento. Aí tem esse outro. E aí tem. Dá pra colocar coisas aqui. Aqui. Não sei se tá dando pra ver bem. E aqui. É muito grande. Este outro compartimento. Aqui. E aqui é pra colocar o notebook, acho. Aqui vieram uns documentos que eu não vou mostrar, porque... Dentro dela veio esse estojinho, muito fofinho.
e ver nossas fitas pra colocar na mala, pra diferenciar na hora. E também veio esse outro estojo, com esses bagulhinhos de colocar na mala, que é o seu nome. E esse daqui veio naquela mala ali, naquela mochila, com meu nome. Veio um lápis da Experimento, que chique. E uma caneta da Experimento. Fazendo propaganda de graça aqui, hein? E aqui eu vou colocar documento e documento e é. E aí veio também essa blusa, que eu sou obrigada a utilizar ela no dia do embarque. É, eu gostei, é bonitinha, apesar de chamativa, né? Pra trás. Experimento Mundo. Nos documentos que vieram, veio um cartão pra usar na viagem. Sim, foi isso que veio na minha mala. É isso. É só isso que eu tenho pra dizer até agora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal e deem o famoso joinha. Joinha. Like. Então é isso. Um beijo. E até o próximo vídeo do canal.